O ciclo de vida do Aedes aegypti é de 45 dias, tempo suficiente para transmitir os vírus da dengue, chikungunya e zika. O Brasil já estuda vacinas para essas doenças. No caso da dengue, o Instituto Butantan em São Paulo está na fase final de testes. A pesquisa começou por meio de uma parceria entre o Butantan e Institutos Nacionais de Saúde dos Estados Unidos em 2008. São três fases. A primeira, para verificar a segurança da vacina, ocorreu nos Estados Unidos. A segunda etapa começou em 2013, com cerca de 300 voluntários do estado de São Paulo, para verificar se a vacina estimulava o corpo a produzir anticorpos contra a doença. Nas duas primeiras fases de testes em humanos, a vacina desenvolvida pelo Butantan mostrou capacidade de combater os quatro tipos de vírus da dengue. A terceira etapa, que começou neste mês, vai avaliar a eficácia da vacina num grupo maior de voluntários. E a previsão é que o produto esteja disponível no Sistema Único de Saúde até 2018. O sinal verde da Agência Nacional de Vigilância Sanitária, Anvisa, para a última fase de testes foi dado no dia 11 deste mês. A vacina vai ser testada em 17 mil voluntários de 13 cidades em 12 estados das 5 regiões brasileiras. Os interessados em participar dos testes precisam se enquadrar em 3 faixas etárias e estar saudáveis. Pessoas que já tiveram dengue podem participar. O recrutamento de voluntários deve começar em fevereiro de 2016 nas cidades de Manaus, Porto Velho, Boa Vista, Aracaju, Recife, Fortaleza, Brasília, Cuiabá, Campo Grande, São Paulo, São José do Rio Preto, Belo Horizonte e Porto Alegre. Tem pessoas treinadas, médicos, enfermeiros, monitores de pesquisa, e eles vão fazer exame clínico desses indivíduos, dos possíveis voluntários, vão vacinar e depois nós vamos acompanhar quase que diariamente, a cada 3 dias ou cada 6 dias, dependendo do momento, para ver se esses indivíduos pegaram ou não pegaram o dengue. Nós nunca desenvolvemos uma vacina desse tipo ou um medicamento desse tipo. Isso é uma inovação, é algo inédito no Brasil e é o Brasil, através dos seus cientistas, dos seus institutos, resolvendo problemas nacionais. O próximo passo é o pedido de registro da vacina à Anvisa, que vai avaliar a qualidade, segurança e eficácia do produto. A vacina vai ser aplicada em dose única. O diretor do Butantan também fala sobre o andamento de pesquisas para vacinas contra os vírus chikungunya e zika. Chikungunya se conhece mais, já existem algumas propostas de vacinas. Nós estamos vendo até que ponto que nós vamos nos associar com esses grupos para que a gente desenvolva também clinicamente e industrialmente. Para a zika se conhece muito pouco e o Butantan está estudando, já começou a trabalhar com as pessoas aqui do Instituto, propostas de como abordar a questão da vacina, que tipo de vacina seria feita. E só neste ano, até o final de novembro, o Ministério da Saúde tinha registrado 828 casos de morte pela dengue, um aumento de 79% em comparação com o mesmo período de 2014, quando foram confirmadas 463 mortes.